Tudo pra vocês, hoje eu vim aqui gravar um vídeo que é muito legal, dois slimes satisfatórios. Se vocês querem ver, não sai daí, vem. E quem não é inscrito, se inscreva no canal, porque isso daqui é muito legal. Esse canal vai começar a ser mais legal, pessoal. Então não perca esse tempo e eu te dar 5 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Já deram seu like? Já se inscreveu? Então vamos nessa! Tem essa, gente, ó. Slime mais satisfeita. Se gostaram desse vídeo, deixe muito like e bye bye. Ah, gente, deixa eu falar uma coisa, eu falei errado, é um mundo dos slime satisfatório. E bye bye.